nós estamos aqui agora no que eu chamo o centro de Ipuyuna. É um lugar que a gente já aprendeu a amar, onde nós temos amigos queridos. E eu estou gravando com a Madalena porque nós encontramos um lugarzinho aqui que nós não registramos ainda. Aqui nós temos um Cristo. Ele está voltado para o centro da cidade. Mas o que me chamou a atenção também foi ter visto esse ponto de ônibus aqui, ó, que eu passei aqui esse tempo atrás e vi. Aí vou mostrar para vocês o porquê que eu tô gravando aqui, ó. Quer ver? Aqui nós temos um banco que ele foi feito com rodas de carroça. E foi feita uma homenagem aqui, ó. Homenagem e honraria ao ipuyunense ausente. Prefeitura Municipal de Ipuyuna, na administração 2009-2016. E foi colocada aqui em 10 de janeiro de 2015. Aí eu estive aqui um tempo atrás e eu vi o pessoal sentado aí. Senta aí, Madalena. Vi o pessoal sentado aí. E acabou que eu achei muito bonito. Gostei bastante do lugar. E pra cá, ó, fica a entrada da cidade pra quem vem vindo lá de Poços de Caldas. E pra cá, nós continuamos na rodovia, que a rodovia passa dentro da cidade, pra quem vai pra Pouso Alegre. E aqui estou eu, registrando Eu Amo Ipuyuna. E nós estamos viajando e a gente está vendo que em todas as cidades por onde nós estamos passando, eles colocam, eu amo tal lugar, eu amo isso, eu amo aquilo, eu acho muito interessante. Então aqui onde eu estou gravando, que eu falei para vocês, é que é o centro praticamente da cidade. Essa é a rodovia que eu disse, que atravessa a cidade. E aí depois nós temos aqui em volta uns lugares que quando tem show, fica cheio de gente, porque um dia eu passei aqui, tava tendo um show de funk, acho que era funk. Tava lotado de gente, fecharam ali com cordas, só deixou liberado a rodovia. Aí tem, o pessoal vende o que tem que vender, e também vem parque, né? Nesse caso aqui que eu tô mostrando, é que teve uma festa aqui, então esse lugar aqui está sendo agora desmontado. Os carros que vieram de fora e que agora estão retornando, né? Então, cada um ganha o pão de cada dia conforme pode. Esse aqui é um cinema 3D. É algo já, para mim, novidade. Eu não sabia, não conhecia. Aqui já é da prefeitura. Essa parte aqui, ó. E a Madalena já fez amizade ali, ó. É. Já fez amizade ali. Tudo bem? É, nossa vida é isso aí, sabia? Hein, Bem? Hein, Bem? Falou pra ela que nossa vida é essa aí também? É, falei. É. Madalena tá conversando com eles aqui. E, logicamente, eles têm uma vida nômade como nós, né? Nesse momento. Estão comendo a comidinha deles aqui gostosa, tranquila. Não, vida melhor que essa. Deixa eu falar. Deixa eu falar com você. Qual é o seu nome? Bianca, o que você acha dessa vidinha? Nossa, melhor vida que tem. Não tem? Coisa gostosa, né? Nem rico quer. Hã? Só eu que gosto. Viu? Mas a gente gosta também, sabia? Você gosta? Nosso carrinho tá ali do lado. Ai, que beleza. Tá ali parado. A gente sai viajar e vai fazendo a nossa comidinha assim, igual vocês. Vamos comendo. E vivendo... 29, viver... é exatamente. Vivendo a vida, vamos, né, Bem? Viver. Acho que eu vou ficar dentro de casa mofando. No quadradinho, né? No famoso quadradinho. Vou nada, eu saio pra rua. Daqui, né? Vai pra Jacutinga, se Deus quiser. Olha só, Jacutinga é, me parece que é a terra de... Essa da Malha. É Malha. Não, senhora, nós estamos viajando, nosso carro tá ali do lado. Estamos viajando. Nosso carro tá ali do lado, ali, ó. Entendeu? Não mora no carro. Hã? Verdade?
Faz 5 anos que eu não venho mais com ele. Ah, então você já tinha vindo. Eu vim em 2018 pra cá. Ah, e agora retornou pra essa festa. E aí o pessoal tá se alimentando, um pessoal igual nós, assim, alegre, gosta de conversar. Então aí de boa, tranquilo. E aí o senhor voltou nessa festa agora desse final de ano, né? Não, eu tava pegando o meu tá aqui. A madame ficou preocupada dele sentar em cima do prato de comida ali, ó. Vocês estão indo pra Jacutinga, festa da malha lá, né? Nós vamos, se Deus quiser. Vai sim. Só cuidado nas curvas lá pra frente que tá brabo. Então, pessoal, eu conversando com eles aqui, ó. Eles são igual a gente, são livres que nem passarinho. Esse aqui, por exemplo, era caminhoneiro, ó. Largou a vida de caminhoneiro, aposentou. Não é. E aposentou e tem 5 anos que ele tá na estrada ajudando as pessoas, sendo feliz, vivendo a vida. Aí, precisa de coisa melhor do que isso aqui, pessoal? Eu sempre falo pra vocês, ó, precisa? Não precisa. Não. Precisa da saúde pra comer isso aí tudo, ó. Não deixar nada, não é passar a língua, né, quando era criança, lamber o prato. O pessoal fala assim, o meu irmão fala assim, por que você tá trabalhando, você tá aposentado, agora eu quero trabalhar. Pra ele ganhar mais, pra ele passear mais. É, ué, mas é lógico. O senhor é casado ou não? Eu já sou divorciado 2 vezes, casado e divorciado 2 vezes. Ah, mas agora tá sozinho? Agora tô sozinho. Então não tem ninguém pegando no seu pé pra... Tá, por enquanto. Você sai quando? De volta quando? Onde é que você vai? Que hora você chega? Não, não vai mudar pra mim não. Linguiça com limão. Ah, vou falar a verdade. Dá uma olhada bem, ó. Olha lá que capricho, ó. Qual é o seu nome? Abanda. Bandinha do Apito. Pronto, já entregou o ouro. Já entregou o ouro. Tá vendo? É que ela não tá com o apito pendurado aí. Ela fica nessa brincadeira que você vai atrás com o apito, velho. Não, eu quero que você vive de futebol, porque gosta do apito. Verdade? Aquela apitinha que eu tenho lá em casa, hein, Madalena? Aquilo ali, se ela tivesse na mão dela, acho que. Eu tenho um apito original que é de apitar futebol profissional, sabe? Um dia eu fui num campo profissional. Eu não sei porque que eu olhei pro chão e achei um apito profissional. Ah, eu não falei pra ninguém que eu achei. Eu guardei no bolso, tá comigo tem uns 30 anos já. Ela até se irrita quando ela subiu. Mas é um apito tão fino que até você me xingaria, sabe? Acho que seria bom pra ela. Nossa, pelo amor de Deus, eu fico louca com aquele apitinho quando ela grita aqui. Eu saio lá do brinquedo que eu tô e vem aqui, ó, Vando, vamos parar. Ela fica, vamos dormir. Dona da batata, pessoal. Ela mandou pegar batata. E teu namorado? Fala pra ele. Meu teu. Não, meu e teu. Fala não, pra não tem ele. Namorado que não, velho. Ó. É teu. É dela, né? Tá bom, agora é seu. A hora que a Vani chegou aqui, que o pessoal perguntou? Cadê a Bianca? Aí, Bianca, você tá tentando jogar pra cima dela, ela tá jogando pra cima de você. É namorado dela. Dela! Daqui a pouco ele chega aí gritando de bicicleta aí, ó. Ô, Vandinha! Bianca, meu amor! Bianca, meu amor! Porque ano passado nós esteve aqui. Aí ele eu se apaixonou. Eu já tenho amizade com esse povo. Aí ele se apaixonou por ela? Aí se apaixonou por ela. Ele mora pra cá, olha, ele vem daqui. Bom, tá até provado que é ela mesmo. Ela acabou de apontar agora. Agora confirmou que é ela. Não, a senhora apontou pra lá e falou que ele vem daqui. Ele vem daqui! Isso quer dizer que ela tá de olho ali, ver se ele sai de lá. Tá o vem daqui que ela falou é vem dali, ó. Vem dali, ó, daquela rua lá. Olha aí, andado, eu tava falando. Eu tava falando aí do namorado. Não? Eu tava só escutando. É, né? E eu não tenho nenhuma. Então. Tem mais que eu. Quem? Aí, ó. Pois é. Mas meu namorado é teu. Meu não. Não perde tempo, não, né? Não, mas ô pessoal, eu perguntei pra ela, tava falando ali que aqui eles dividem tudo, né? Lava prato, lava e faz comida. Eu falei assim, quem que é o pior cozinheiro aqui? Porque se eu falasse assim, quem que é o melhor cozinheiro? Todo mundo ia erguer a mão. Mas como eu falei pior, não apareceu nenhum. Aí sabe o que ela falou? Vai depender da fome, né? É, depende da fome, pessoal. A pessoa tiver com fome, pode ser só o arroz lá com sal e pronto. É um gohan também, sem sal, vai que vai. Sabe o que é gohan, né? Agora, se eu
tiver, agora, se a pessoa tiver cheia de um choco, uma cerveja, aí ela já recusa. Já não quer? Já não quer. Aí já não quer comida, aí quer beber. Vocês se consideram uma trupe unida ou vive porque tem que viver junto? Unida. Unida, né? Se chora, chora todo mundo junto. É o certo. É o certo. É o certo. Aí é todo mundo junto. Aí é o certo. Se gasta todo mundo junto. Se leva na tarraqueta, leva todo mundo junto. Então é a trupe perfeita, né? Ah, é. Aqui não tem essa, não. Pode contar. Eu sou uma pessoa que eu sou turista. Bia, eu tô aqui agora. A hora que acabar aqui, nós é pra Jacutinga e pra uma festa da nossa cidade. Aí passou esses 3 meses, eu vou lá pro Maranhão. Lucas! Olha bem. Fico lá 6 meses no Maranhão. É das nossas mesmo, né? Nós também somos. Eu sou pior que índio. É aquela música, viu na estrada. Lá no Maranhão, lá eu como peixe. É que nem cigano, né? Pior que cigano. Eu vou ser bem sincero contigo, é bem pior que cigano. Assim é gostoso, né? É. Não tem que estar amarrado com nada, né? Ué, eu perdi a mãe. A mãe de Deus é com a mãe. Meus irmãos é tudo espalhado. Eu vou ficar chorando? Não vou nada, eu vou viver minha vida no mundo. Vou pro Maranhão, eu fico 6 meses no Maranhão. Aí depois eu enjoei de lá, cansei de lá, eu volto pra cá de novo. É isso aí. Qual região lá você fica? Lá em Santo Inês, Bacabal, Futurinho. Eu tenho que conhecer isso aí, né? A gente conhece Pernambuco, a gente conhece aquelas praias de Recife, Olinda, a gente já conhece. Mas agora mas Maranhão é bom. Se tu for lá, tu não quer vir embora. Eu queria ir embora pra mais alto mesmo. É verdade, nós estamos nessa ideia de subir até Piauí. Pra lá, bem lá pro alto. É, porque pra você chegar em Piauí, você passa Imperatriz, São Luís do Maranhão, Piauí, e aí depois vem aquela outra cidade lá do Ceará, esse lá. É bom demais, tu é doido. Você sabe que tem gente que acha que pra cá que a coisa é boa, né? Mentira, aqui não é bom não, gente. Eu percebi isso quando nós estávamos no Nordeste, né? Pensa que povo. Pensa que mar. O Nordeste é outra coisa. É, o mar, a limpeza. Ô, oh, onde você chega no Nordeste, você come. É, bichinho, vamos comer aqui, vem cá, não. Lembra lá que nós tava, chegamos lá no primeiro dia, eu só falei pro rapaz que nós queria, que eu gostava de carne seca. Ele me compra carne de sol. Me compra 1 quilo de carne e preparou para nós. Carne de sol, cuxá, peixe assado. E no Rio, oh, beleza, é. Por aqui não tem nada disso. É, mas é isso mesmo, não tem? Eu gosto do Maranhão. Não tem coisa de pizza, não? Eu gosto lá. Eu vou pra lá sem. Mais um aqui com o pratinho? Não, não, tem duas fichas. Mais um comendo aqui do lado? Ah. Mas então, tá lá. Tá que tá, ó. Tá que tá, ó. Manda brasa. Come, come com gosto, você pegou a rapa da panela, Cuca? Hein? Pegou a. Ele já pegou a rapa da panela já. Presta bem atenção, gente. Aquela linda dos olhos verdes ali no canto, ó. É que é a mulher do dinheiro. Aí eu falei, posso gravar com você? Ela falou, eu não sei falar. Como que não sabe falar? E tem isso daqui, pessoal. Agora vai dormir com esse barulho. Vai dormir com esse barulho. Não sabe falar. Ah, lógico que sabe. Você gosta dessa vida? Adoro. Então nós somos da mesma. Da mesma família, só que eu vou com essa daqui naquele carrinho lá. E vocês voam aqui, vocês vão parando. Ficando aí o quê? 10 dias, 15 dias, por aí, né? E a gente vai parando, às vezes fica 2, às vezes fica 3, às vezes fica 1 semana. Assim, ele é filho. E aí, você é filho? Olha lá, rapaz, que legal. Filha? Essa lá, Flavinha. Olha pra cá, moça. É filha, que legal, gente. Ah, ó. Vamos conversar assim, para ter ingresso de graça. Vamos continuar aqui. Vocês vão pro canal do Cícero Madalena. Depois vocês vão se ver lá, tá bom? No YouTube. Canal do Cícero Madalena. Vocês vão parar lá. Aí aproveite e faça aquela propaganda agora. Vai lá. O que eu vou falar? Dá um depoimento. Ó pra cá. Ó, aqui, ó. Ó, ó, a claquete. Claquete aqui, ó. Claquete. Isso. Vai lá. Fih, aqui nós sofremos junto, nós dá risada, nós faz de tudo, é uma maravilha. Só não vai fazer igual a menina do parque, que abandonou tudo e foi pro Estados Unidos. Oh. Sério? A menina do parque, tá no TikTok. Mas por quê? Mas por quê? Lá tava melhor? Não, era um sonho dela. Era? É, morar lá. Aí ela foi e foi pelo México. E
Ai, ai, foi pro coiote. Isso. Conheço essa história de longa data. E largou, tinha um parque bonito ela. Largou tudo. É, se foi ser feliz, né? Sim. É verdade? Se for ser feliz, se realmente é isso que vai fazê-la feliz. É. Né? Tomara que não tenha quebrado a cara. Sim, tem que correr atrás do sonho, mas tem que ter cuidado, né? Você tá nessa vida há quantos anos já? Muito tem 44? Você falou uns... Eu tô com 30 anos desde anos de carreira. Desde um ano de idade. Mamou 10 anos, né? Então vai 30, 40. Eu nasci no trecho. Vai 43 anos. Que cara, eu... Agora o funcionário mais antigo da casa... É ele. A cabeça branca. Já correu. É o vô da turma. Agora sério, vamos falar sério. Sem dar risada. Agora esse aqui é novo, ó. É. Esse é novo. Esse aqui é médio. Médio. Trabalhou algumas festas. E a Bianca algumas. Alguma. Agora senta aí pra nós conversar sério. O que, que você acha, mas sério mesmo, dessa vida, cara? Mas fala assim, beleza. O que, que você acha? É uma vida muito sofrida, mas é muito legal. É esse lado que eu queria que você falasse. Sabe por quê? Toda vida é sofrida, certo? Mesmo o cara rico lá em cima, bancário, tem a vida sofrida. Porque tem as preocupações da vida do dia a dia. É, são problemas diferentes, mas todo ramo tem problema. Mas só que eu pergunto, quem que é mais feliz? Quem vive que nem a gente, cara. Isso, verdade. Você... Tudo conseguido com sacrifício é mais satisfatório. Ó, né? Muito melhor, mais gostoso. E depois você conhece gente de todo tipo, né? Faz amizade com gente de todo tipo. Trabalho fácil não existe. Não existe. Pra ninguém. Como dizia meu pai, né? Que já faleceu, né? Até pra contar dinheiro é trabalhoso. Cara, não é mesmo? Se o cara ficar o dia inteiro contando dinheiro, ele vai também vai cansar de contar. Vai surtar, dinheiro. Cara. Vai surtar. Todo trabalho não é fácil. Não é. Mas tem que trabalhar, né? Contar dinheiro é gostoso. Mas escutou o que ele falou? Contar dinheiro o dia todo. O dia todo. Trabalhar no banco, contando dinheiro. Mas é cansativo. É cansativo. É enjoativo. É, mas eu gostaria também. do cansativo e do enjoativo. É o meu dinheiro, contar meu dinheiro. Mas só tem uma coisa, vou poder ficar o dia todo contando dinheiro, não quero não. Não, é. Tem que ter um tempo pra gastar. Ló, é pra gastar mesmo. Que dinheiro não bota no caixão. Sim, verdade. É? Gente, eu vou ter que ir agora. Vai lá. Um abraço pra todos. Falou, meu querido, tudo bom pra você? Então, eu e a dona Madalena, que está aqui, que foi que começou a conversa. Estamos aqui nesse ambiente gostoso, no Nogueira Diversões. Então, quando vocês chegarem aí, qualquer dia na cidade de vocês, eles estiverem aí, vão lá, ó. Leva um abraço para eles, leva um pó de café para eles coar. Vai lá prestigiá-los, porque é um povo muito dócil, muito meigo e do nosso jeito, ó. Já tá começando a montar as coisas lá, que a festividade aqui, pelo que eu tô sabendo, são 2 semanas. No... Tá desmontando? Tá montando. Tá montando. É. Então é Nogueira Diversões. Vocês vão lá, conversa com esse pessoal, conversa com essa moça aqui, conversa com esse camaradinho aqui. Onde chega, nós tá, pode ir lá. E leva um abraço nosso lá, quando vocês se vê lá, pra eles. Dá um tchauzinho pra poder finalizar. Tchau, gente. É isso aí. E quem vai lavar louça? Quem vai lavar louça? Beijo, Tom. Olha lá, Madalena, conhece? É a Vandinha. Conta só que eu vou levar. Mas levar, sô. Deixa de ser a fechada.